Olá pessoal, estamos em mais um Coiador que eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Estou com a Fan 125 e quem o cliente está se queixando de um barulho. E esse barulho só acontecia quando ele engatava uma marcha. Agora é engraçado que, como ele falou que só engatava a terceira, era só na terceira, eu digo não, então é um defeito comum da engrenagem. E eu vou dar uma testada. Quando eu comecei a analisar ela, ela fazia em todas as marchas. E o que é que acontece? Falei a ele que teria que abrir o motor por completo para realizar uma análise. Mas como já estava um pouco desconfiado, olhei aqui, ó, como vocês podem ver. Aqui, ó. Olha o rolamento. O rolamento do eixo primário, que é o rolamento que fica na campana, na carcaça da embreagem. Que a embreagem fica acoplada aqui. Como vocês podem ver, não sei como ele estava conseguindo andar, mas felizmente está danificado o rolamento. Já providenciei, estou realizando a desmontagem para fazer a substituição do mesmo. E aí aproveitando, analisar todos os outros itens e peças da motocicleta. Se você está com algum barulho estranho, alguma coisa. Essa aqui provavelmente não começou do nada. Vem no decorrer dos tempos que foi piorando. Ele deixou chegar a esse extremo, correndo o risco de acontecer algum dano ou prejuízo maior. Se caso está acontecendo alguma coisa com a sua, algum negócio, não perca tempo, corra logo ao mecânico de confiança e faça uma análise, para fazer uma análise para analisar, como essa aqui não deixe chegar a esse extremo, ok? Se você gostou, curta, comente, compartilha aí, ó. E o único procedimento, infelizmente, não tem como trocar esse rolamento por esse lado da embreagem, vou ter que abrir o motor por completo. Um abraço.